Where did you come from? You should be more careful. The shadow is following you. Caramba! Beleza? Chegamos no Raizum. Explore Raizum. Bora. Tem um monólito aqui na frente, né? É, monólito. Boa. Tem aquele savezão aqui. Beleza. Depois do save, a gente continua aqui. Floresta. Floresta Drownir. Drownir, né? Drownir. Calma. Tranquilo. Beleza? Adrenalina. Seguimos aqui. É. Pelo visto, tem bastante explosivos aqui. Esse cenário também tá muito bonito, né? Nossa, o cenário desse jogo aqui é incrível, né? Muito bom. Mais algum aqui? Tá ali, mais um. Três logo. Boa. Não. Tem alguém aqui ainda? Acho que não. Mapa de neve, hein? Muito top. A porta, né? Trancada. Tem que dar a volta, né? E parece que tem um NPC ali. Tem um ícone azul ali no minimapa. Bem aqui, ó. Ícone roxo ali, é. Item raro, hein? Boa. Vamos ver o que é. Fardo de chefe de guerra. Oxi. Caramba. Tem mais uma coisa por aqui. Errou. Legal. Bomba de gelo, né? Tem mais um, tem mais duas aqui. Calma aí. Errou.
Errou. Cadê ele? Tá ali. Errou. Opa. Ah, uma passagem ali. Já chega lá. Conhecimento aqui? É. Acho que tem continuação pra lá, né? Pra baixo. Vamos entrar logo ali. Depois a gente explora aqui. Legal de barco. Boa. Tem um save aqui. Vamos ver o que a gente encontra aqui. Val do Observador. Bora lá. É, tem que dar a volta ali. Isso aqui não quebra. Morre, morre, morre. Morreu. Cadê o que tava atirando em mim aqui? Opa. Cadê ele? Beleza. Cadê ele? Acho que não vem buscar, é? Morre. É o grandão, cadê o grandão? Ah, beleza. Errei. Boa. Muito bem. Caramba. Só um pouquinho aqui. Caramba. Morre, morre. Morreu. Bom time. Agora vocês. Não!
morre, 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 morre. Queima, queima, queima. Mas o que aqui deve ter em cima? Ih, tem pouca bala. Nice. Cadê? Tava subindo ali. Vê se tem alguma coisa pra cá. Vou matar ele logo. Vai que acontece alguma coisa quando eu matar todos, né? Ah, tá ali, tá ligado. Morre, morre. Ele é o ponto fraco dele. Nice. É, pelo visto não aconteceu nada, então. Vamos seguir nosso caminho aqui. Enche logo aqui de munição. Vai ter um boss aqui, alguma coisa, né? Opa! Chave da jaula de cervo. Beleza. Pode encontrar essa jaula, né? Beleza, então. A gente pegou aqui a chave, agora a gente vai ter que encontrar a cela. A cela está bem aqui. Beleza, agora que abrimos a porta, a gente tem que encontrar o rato que tem um olho verde. Zóio do Sinistro. Bom, agora a gente tem que sair daqui e encontrar um local que tem uma estátua. Lá a gente pode pegar esse zóio de... Esse orbe verde. Lá a gente pode colocar essa esfera verde no olho da estátua. Bora lá. Beleza, então. A passagem se abriu. Agora vamos lá entrar. E pronto, tá aqui a arma. Pegamos mais uma arma. É a tiro duplo. Beleza, então. Bora lá. Beleza, estamos aqui na parte de fora de novo. Eu lembro que eu tinha encontrado alguma coisa. Não, volto por aqui ver se encontro no local. Eu acho que eu já passei por ele. Morre. Tá vivo. Beleza.
dê vida, me dê vida. Deve ser pra cá mesmo. Caramba. Morre. Errou. Vou dar a volta. Não, vai cair. Vai pegar. Tem muitas cabanas aqui. Então bora explorar aqui. Baú, pô. Morre. Beleza? Limpamos tudo aqui. Nesse encontro local. Tem mais loot aqui. Pera aí. Boa. Oxi. Escorregou? Pegou não. Errou, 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 otário! Ai caramba, acertou. Morre. Agora a gente fica jogando bobo na gente. Morre também. Ferro galvanizado. Boa. Calma aí, meu chapa. Nice. Morre. Baú ali. Mais sim. Uma coisa pra cá. Nada pra nós. Mais loot. Então vamos seguir descendo. Vamos seguir nosso caminho. Comigo não. Morre também. Opa. Esse lootzinho aqui é pra nós? Boa. Raiz pimentada. Congelamento, beleza. Já que vai ser mais isso, então. Já vou deixar equipado já.
Baú, boa. Simbora. Vê se tem alguma coisa aqui em cima. Vai ter uma passagem ali já. É, do outro lado. Então vamos embora. Muito massa o cenário. E se mais jogar, se desse pra jogar um co-op, hein, pessoal? Jogar futuramente, hein? Em streaming. Bora lá.